Deu certo o lance. Dividida chega rasgando o Breno. Chegou na cara do gol, Marcílio Dias vem para tirar. Toca o Breno para escanteio na chegada do Nathan Ferreira. Tá jogando de novo o time do Concórdia. Varley, vem o Breno, rouba a bola. Lucas, aperta a saída de bola. Breno, bom o garoto. Breno, Edinho, Breno, tapa na bola na frente. Eliomar chega roubando agora, o Ryan dá assistência ali pro Breno. Tome lançamento lá pra frente. Ali o Breno. O Tubarão começa de novo. Breno. Trabalha o goleiro Lee. Está jogando pelo meio, hein? Na confiança, ó. Jogou pro Tomás, depois o Breno. Bola de pé em pé. Vai... Esse é o Breno. Gabriel Pérez. Tenta jogar pelo meio de campo. Vem o Breno. Breno. Frente, Wilson Júnior, grande bola. Chegou a linha de fundo, cruzamento. Bem o Breno para tirar. Aí o Marcílio Dias tentando pela direita. Breno vem para cortar de cabeça. Marcílio Dias podendo puxar o contra-ataque. Já disparou na ponta o Nathan Ferreira. Bem na cobertura, o Breno...
Thank you.